Eu sou Jorge Folena e, juntamente com Francisco Carlos Teixeira da Silva, estaremos apresentando hoje o Soberania e Debate, um programa do movimento SOS Brasil Soberano do Sindicato dos Engenheiros do Estado do Rio de Janeiro. Hoje vamos falar sobre a economia do Brasil, já vou adiantando. Mas não dá para não registrar, né, a trágica condução da economia brasileira e da política de relações ao exterior do Brasil, com esse atual governo Bolsonaro. O Senado da República e a Câmara dos Deputados censuraram, numa sessão pública, no Senado e depois na Câmara, o ministro das Relações Exteriores do Brasil, dizendo que o Brasil não tem uma devida representação internacional. Mais uma vez, o governo de Jair Bolsonaro não tem o que apresentar para o Brasil. O Bolsonaro, os militares e a sua turma ideológica. Hoje nós vamos tentar aqui aprofundar a questão da economia, tentar compreender a importância do Brasil no concerto das nações. Francisco, com quem nós vamos contar hoje para esse debate? Nós estamos aqui com Paulo Nogueira Batista Júnior, economista, foi diretor executivo pelo Brasil e outros países do FMI. Depois seria bom, Paulo, você explicar isso, né, como é feita essa representação do FMI em Washington e vice-presidente do novo Banco de Desenvolvimento estabelecido pelos BRICS em Xangai. Foi secretário especial de Assuntos Econômicos do Ministério do Planejamento durante a gestão João Sayad, assessor para assuntos da dívida externa do ministro da Fazenda Gilson Funaro, chefiou o Centro de Estudos Monetários e de Economia Internacional da Fundação Getúlio Vargas, foi um dos fundadores do Banco dos BRICS, agora praticamente abandonado, né? Antes disso, participou da construção dos BRICS e da negociação dos 5 países, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, entre 2008 e 2015. Foi, no tempo, diretor executivo no FMI, é autor dos livros Mito e Realidade na Dívida Externa Brasileira, da Crise Internacional à Moratória Brasileira, a Economia como Ela É, o Brasil e a Recuperação e Defesa da Autonomia Nacional, e O Brasil Não Cabe no Quintal de Ninguém, um brilhante título, tá? Bastidores da vida de um economista brasileiro no FMI. E a segunda edição que está saindo agora, ampliada, com novos capítulos, e está prontinha, né, aí para a gente ver. Esse título é fantástico. É com ele que nós vamos conversar agora, num momento em que o Brasil está totalmente abandonado, já se falou, é um pária na comunidade internacional, além de um pária nessa crise terrível da pandemia que devasta o Brasil. Bem-vindo, Paulo. É uma satisfação ter você aqui hoje. Obrigado. Obrigado. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer o convite do movimento SOS Brasil Soberano e do Sindicato dos Engenheiros do Rio de Janeiro para vir participar desse ciclo de debates que vocês estão organizando sobre a questão da soberania. Antes de entrar no tema de hoje, eu queria agradecer a vocês terem mencionado aí a segunda edição do meu livro, atendendo a meu pedido, porque ela acaba de sair, O Brasil Não Cabe no Quintal de Ninguém, que foi lançado em primeira edição no final de 2019, teve uma acolhida muito boa, o que me permitiu fazer uma segunda edição, que é consideravelmente melhor do que a primeira. Felipe, coloca a capa aí de novo para a gente. Inclui novos capítulos, atualiza e amplia o livro. E o livro é justamente um relato da minha vivência no exterior durante 10 anos, primeiro no FMI, depois no Banco dos BRICS, e eu introduzo elementos sobre os processos de negociação, os bastidores das negociações no FMI, no G20 e nos BRICS, né? E é um livro que ganhou na segunda edição um valor ainda maior, no meu entender, porque ampliou, sobretudo, a parte referente aos BRICS, justamente, né? Que tinha algumas lacunas significativas. Mas eu deixo isso de lado agora e entro no tema que vocês propuseram, que é a economia do Brasil, qual a saída? Esse tema é um tema bastante ambicioso, eu espero não decepcionar, porque a formulação da pergunta induz talvez a uma ilusão, a ideia de que se pode perguntar a um economista ou a um grupo de economistas qual a saída. A formulação da pergunta, então, pode induzir a pessoa a ilusão, a expectativa ilusória de que cabe a um grupo de economistas formular uma saída, né? Ou um economista individual. E, na realidade, não. A economia é sempre economia política. E todo o processo de saída de uma crise, em todo momento, agora como sempre, implica uma construção social e política, da qual a questão econômica faz parte. Em todo caso, deixa eu dizer algumas coisas que podem ajudar a pensar uma saída para o nosso país nessa crise tão monumental que nós estamos enfrentando. Em primeiro lugar, nós precisaríamos ter na política econômica um foco totalmente distinto daquele que tem prevalecido no passado recente, e, inclusive, especialmente agora no governo Bolsonaro, que é um foco na promoção do crescimento econômico sustentado ao longo do tempo. Algo como 4, 5% de expansão do PIB real ao ano, em média, ao longo de um período significativo de tempo. Se nós alcançássemos esse objetivo, as circunstâncias da economia brasileira se modificariam completamente. 4, 5% ao ano sustentado por um período longo transformaria por completo as perspectivas econômicas, de emprego, fiscais, sociais do país. Né? O crescimento econômico não é solução para tudo, mas sem crescimento econômico não há solução para nada ou quase nada. Né? No curto prazo, a economia brasileira tem o que os economistas chamam de capacidade produtiva ociosa. O que quer dizer isso? Quer dizer que nós temos muitas pessoas, trabalhadores, desempregados ou subempregados, trabalhando menos do que gostariam ou trabalhando em posições precárias que não estão à altura da sua qualificação. Então existe muita ociosidade do fator mão de obra. Mas existe também muita ociosidade do capital. Tem muitas instalações produtivas, máquinas, equipamentos subutilizadas em razão do baixo crescimento econômico do país. Então, no curto prazo, seria possível alcançar taxas dessa magnitude ou próximas a isso, ampliando a utilização dos fatores produtivos já existentes. Mas, com o passar do tempo, seria indispensável elevar a taxa de investimento da economia, ou seja, elevar a formação bruta de capital fixo no país como proporção do PIB. O que é isso? É a aquisição de máquinas, de equipamentos, de instalações produtivas que permitam alargar a quantidade de produtos que a economia poderá produzir num determinado período de tempo. Né? Essa taxa de investimento no Brasil tem sido muito baixa nos anos recentes, algo assim de 15%, 16%, menos às vezes. Precisaria subir para a faixa de 18%, 19%, 20% para que a economia brasileira tivesse uma condição de crescer de forma sustentada. Crescimento sustentado é indispensável para gerar empregos e para gerar renda. E é também indispensável para facilitar o ajustamento das contas públicas. Vejam vocês que quando a economia está estagnada ou crescendo pouco, ou pior, em recessão, tudo fica mais difícil nas contas públicas. A receita do governo cai, certos tipos de gastos se ampliam, por exemplo, os gastos com seguro-desemprego e outros gastos de assistência social. Então, quando a economia cresce de forma sustentada, a tarefa, sempre difícil de ajustar as contas públicas, se vê mais factível. Né? Agora, nós não podemos esquecer, sobretudo agora no século XXI, mas já antes, né, que o crescimento que um país como o Brasil deve buscar não é um crescimento qualquer, é um crescimento que tem que obedecer a certos objetivos fundamentais. Por exemplo, a inclusão social. Tem que ser um crescimento inclusivo, ou em outras palavras, tem que ser um crescimento baseado na distribuição da renda e da riqueza. Isso significa que o governo tem que ter em mente, permanentemente, a adoção de políticas que melhorem a distribuição da renda no Brasil, que é um dos países que apresenta um dos mais altos graus de concentração da renda e da riqueza no mundo. Né? Isso há muito tempo é assim, nunca foi modificado de forma séria, nem mesmo os governos Lula e Dilma, embora ali tenha melhorado a distribuição de renda, faltou muito por fazer. Né? Então nós temos que ter por exemplo, vou dar um exemplo concreto, o sistema tributário brasileiro é altamente injusto, regressivo, ele tende a penalizar mais os mais pobres e a impor uma carga relativamente baixa aos mais ricos, especialmente aos super ricos. Né? Então, uma perna desse esforço de distribuição de renda, de geração de um crescimento inclusivo, seria modificar a estrutura do sistema tributário para torná-lo mais justo, do ponto de vista social, mais progressivo, como se diz tecnicamente. A outra característica central de qualquer crescimento no século XXI tem que ser o crescimento voltado para o meio ambiente, o chamado crescimento verde, né? Porque essa é uma exigência dos tempos contemporâneos, dada a ameaça que nós estamos sofrendo na área climática. A ameaça que é planetária, mas que também é uma ameaça que nós sentimos aqui diretamente. Isso implica privilegiar os investimentos que geram energia sustentável, por exemplo, né? Por oposição a investimentos em áreas que geram energia a partir de combustíveis fósseis. Significa cuidar da poluição, significa cuidar dos nossos recursos naturais, significa preservar a Amazônia, desenvolvê-la de maneira sustentável. Então, tudo isso é muito importante, crescimento sustentado ao longo do tempo, mas verde e inclusivo do ponto de vista social. Eu não vejo nenhuma saída para a economia do Brasil que não obedeça a esses princípios gerais, né? É claro que o que eu estou dizendo é, de certa forma, óbvio, né? E não estou aqui reivindicando estar aqui trazendo nenhuma grande novidade para vocês, mas é importante lembrar isso porque o Brasil tem feito, no passado recente, especialmente no governo Bolsonaro, quase o contrário disso tudo em todas as áreas, né? Também é importante lembrar que nós temos hoje, neste momento, uma crise de saúde pública de uma gravidade sem precedentes, ou talvez o único precedente seja a gripe espanhola há pouco mais de 100 anos atrás, mas nem é, segundo alguns especialistas, nem a gripe espanhola foi tão grave quanto está sendo a crise do coronavírus em 2020 e 2021, especialmente agora em 2021. E essa pandemia descontrolada em grande parte do território nacional dificulta muito a retomada do crescimento. Eu diria que com o que aconteceu agora no início do ano, especialmente em fevereiro e sobretudo agora em março de 2021, é muito difícil imaginar que a economia brasileira possa se recuperar de forma significativa. A única condição, a condição para que isso possa ocorrer é uma vacinação ampla e rápida da população, que infelizmente está muito atrasada, poderá vir, espero que venha, mas não há garantia de que ela venha rapidamente, né? O que faz o governo federal nesse momento? Ele não oferece saída nenhuma. Ele fracassa no combate à pandemia, fracassa de maneira, até eu diria, estrepitosa, tanto que os planos de uma recuperação significativa, como eu disse, têm que ser adiados. Até é possível, viu, que a economia cresça. Não é impossível que a economia cresça 3%, algo assim, como prevêem os economistas do mercado. Aquele levantamento semanal que o Banco Central faz junto a entidades financeiras e a consultorias, ali aparece ainda uma expectativa de crescimento em 2021 da ordem de 3%. Mas é importante notar que o crescimento interanual, ou seja, o crescimento ano calendário 21 sobre ano calendário 20, vai dar uma ideia ilusória do crescimento que ocorre ao longo deste ano, porque o dado interanual tem um carregamento estatístico expressivo, que se chama carry-over, ou herança estatística, que é da ordem de 3,6%. Isso significa que qualquer crescimento de 3,5%, por exemplo, implica, na verdade, que na margem o crescimento ao longo do ano será próximo de zero. O crescimento do quarto trimestre desse ano sobre o quarto trimestre do ano passado será em torno de zero, se a taxa interanual for da ordem de 3,5%, como esperam alguns economistas. Então, é muito provável que a taxa de desemprego está em níveis recordes, a taxa de desemprego aberto e a taxa de desemprego no conceito mais amplo continue muito alta, até suba no curto prazo. É incrível também notar que o governo federal brasileiro não só não oferece saída para a crise econômica, como compromete a soberania nacional de forma grave, de várias formas, né? O que está em curso, infelizmente, no nosso país é um processo destrutivo. Em todas ou quase todas as áreas, o que nós vemos é um retrocesso. Pode ser que vocês me apontem alguma exceção, e deve existir a exceção, porque o governo brasileiro é uma coisa vasta, o Estado brasileiro é uma coisa vasta, não é possível que tudo esteja indo mal. Mas até onde eu posso enxergar, nenhuma das áreas principais está isenta desse processo grave de destruição, de retrocesso que ameaça a soberania do país. Vejam, por exemplo, não só a saúde pública, que é um desastre, mas a questão ambiental, que é outro desastre, ou as questões da cultura, da educação, o próprio enfraquecimento do aparato estatal, com o ataque às corporações de funcionários, com medidas que criam dificuldades para o bom funcionamento da máquina pública. Enfim, eu não vejo como o Brasil encontrar uma saída com um governo que se caracteriza por uma agenda regressiva, extremista de direita. Na área econômica, o que prevalece é um fundamentalismo de mercado, uma agenda ultraliberal que foi ultrapassada e já não é seguida em parte alguma do mundo, devo dizer. São ideias velhas, ideias que os americanos, os europeus até ensinaram 20 anos atrás, 30 anos atrás, mas nunca chegaram a praticar plenamente e agora estão se distanciando cada vez mais desse fundamentalismo de mercado. Tanto nos Estados Unidos como na Europa se nota esse movimento no sentido de uma política mais eclética, que reconhece o papel do Estado e que reconhece a importância do Estado na recuperação da economia em várias áreas. Então, eu digo assim com maior tranquilidade, com maior isenção, não quero que vocês vejam nisso nenhuma observação de caráter subjetivo ou partidário. Não há a menor expectativa de que possa se encontrar uma saída para a economia do país ou para qualquer outra área importante sem uma mudança do governo. Esse governo federal, esse governo Bolsonaro, é um governo que não está à altura da dimensão do Brasil. É um contraste entre um governo que se comporta como um anão diplomático e o país que ele supostamente governa, que é um dos maiores do mundo, é um dos gigantes do mundo, né? Foi por isso que eu escolhi como título para o meu livro, O Brasil Não Cabe no Quintal de Ninguém. É que o Brasil faz parte de um grupo muito pequeno de países, 5 na verdade, que integram simultaneamente as listas das 10 maiores populações, 10 maiores territórios e 10 maiores economias. São poucos os países que entram nessas listas. São os Estados Unidos, Rússia, Índia, China e Brasil. 5 países apenas. O Canadá, por exemplo, faz parte da lista dos 10 maiores territórios, mas não tem nem população, nem tamanho econômico para integrar a lista dos 10 maiores economias. Mesma coisa a Austrália. A Alemanha ou a França fazem parte do grupo das 10 maiores economias, assim como o Reino Unido, mas não tem população nem território para fazer parte das listas dos 10 maiores territórios e das 10 maiores populações. Então o Brasil faz parte de um grupo de 5 países, de 5 gigantes do mundo. Como é que pode um gigante do mundo se portar como um anão? Um anão ressentido e retrógrado, que choca o mundo inteiro com as suas ideias totalmente ultrapassadas, perigosas até, em matéria, por exemplo, de meio ambiente e saúde pública, que são duas áreas que estão no cerne das preocupações internacionais. Quando o Brasil se coloca voluntariamente em confronto com os consensos científicos na área climática, ou na área da pandemia, o Brasil se isola automaticamente, que é o que aconteceu. Sobretudo depois da derrota de Trump nos Estados Unidos, o governo brasileiro se encontra totalmente isolado, ou quase totalmente isolado, na cena internacional. Mas para terminar essa breve exposição, eu queria apenas dizer que, deixar uma nota positiva, não se pode perder de vista que outras grandes nações também passaram por enormes crises semelhantes ou até piores do que a brasileira atual. Eu lembro, por exemplo, a França em 1940, quando os alemães ocuparam grande parte do país, derrotaram a França em prazo curto, com pouca resistência na realidade, surpreendentemente pouca. A França parecia liquidada e, no entanto, ela ressurgiu no pós-guerra com grande importância no concerto europeu e no plano internacional. Também, para dar outro exemplo mais recente, a Rússia, nos anos 90. Depois do colapso do bloco soviético, a Rússia com Yeltsin, aquele presidente inepto que teve, parecia um país destinado a um papel menor. Em crise profunda, desorganizado, desgovernado, manipulado pelas potências ocidentais. Era um gigante enorme a Rússia de Yeltsin. E com Putin, a Rússia se reergueu e passou de novo a ocupar o papel que corresponde à sua dimensão no cenário internacional. Tenho certeza que o Brasil vai encontrar também um caminho, cedo ou tarde, espero que mais cedo do que tarde, para reassumir a sua condição de país, com projeto de desenvolvimento, com projeto de crescimento econômico e defensor das suas prerrogativas enquanto nação soberana. Devolvo a palavra para que eu possa iniciar o nosso diálogo e o nosso debate. Obrigado, Paulo Nogueira Batista, pela sua exposição. Na verdade, você nos ofereceu aqui uma conferência que realmente magna, porque você toca em vários pontos importantes, né, para a soberania e o desenvolvimento do Brasil. Queria esclarecer, Paulo, um ponto seguinte. O movimento SOS Brasil Soberano, ele surge, né, exatamente em janeiro de 2017. Por quê? Em razão do golpe do impedimento contra a presidenta Dilma. Porque nós verificamos, naquela oportunidade, que exatamente o que estava em jogo era a soberania do Brasil. Todo um projeto de desenvolvimento que estávamos tentando construir, que estava sendo destruído por agentes internos e agentes externos. Então, nós resolvemos, a partir de 2017, aprofundar essa temática. A necessidade de introduzir, ou melhor, comunicar com a sociedade a respeito do tema da soberania e do desenvolvimento. Soberania, para nós, não é soberania nacional, formal, material, aquela de cima para baixo. Soberania, para nós, é soberania popular. É o povo que constrói o Estado, né? O Estado que constrói o povo. Por que eu estou falando isso? Porque você tocou, Paulo, num ponto muito importante na sua conferência, que foi exatamente a questão do crescimento sustentado. PIB na ordem de 4% a 5%. O que nós mostramos que o Brasil tem capacidade para isso, desde que você destine o Brasil para o povo brasileiro. A frase célebre do presidente Lula é: a minha maior virtude como presidente foi colocar o povo no orçamento público. É com esse povo, como você colocou, essa característica que o Brasil tem, né? A gente está entre as 10 maiores nações do mundo, as 5 maiores nações do mundo, é que tem um grande território e uma grande pujante população com capacidade de inteligência, né? Só vemos as nossas universidades, nossos centros de pesquisa, né? A indústria nacional que podemos desenvolver, só não desenvolvemos por outros problemas políticos internos, os desinteresses também de alguns governos, né? Mas eu quero destacar um ponto da sua fala, porque você foi muito gentil, eu acho, com o Bolsonaro. O governo Bolsonaro. Ah, talvez tenha alguma coisa nesse governo que possa ter sido positivo. Não, Paulo, nós aqui do SOS Brasil Soberano, peço licença, você também, mas você colocou isso, mas eu quero só ressaltar, nós não vimos que esse governo até agora não produziu nada de positivo para o Brasil, nada de concreto para o povo brasileiro. Ao contrário, só tem levado à destruição em todas as áreas de atuação desse governo, todas as áreas de atuação. Então, nós somos intransigentes, né, e críticos ferozes a esse governo. Porque se esse governo tivesse apresentado alguma coisa positiva, nós iríamos falar. E nós não temos visto. E exatamente nisso, Paulo, nós queremos entrar também, você ressaltou o aspecto da política, mas para a soberania, para o desenvolvimento, a política é fundamental. Sem a política, a gente não consegue construir um país para os brasileiros. E você, recentemente, escreveu um artigo em que você cunhou uma frase muito forte para nós, na qual você diz: a política é um deserto de profetas. Paulo, você poderia tentar nos ajudar a esclarecer melhor essa questão? O que é isso? A política é um deserto de profetas. Quer que eu responda agora? Claro! Bom, primeiro, deixa eu falar um pouco mais sobre a questão da soberania, né? Por que a questão da soberania é essencial? Porque no mundo em que nós vivemos, não existem formas de resolver as questões do povo, do nosso país e de outros países, na esfera global, na esfera multilateral. É no campo no campo nacional do governo federal, dos entes subnacionais, que as questões podem ser resolvidas. Até porque, por exemplo, a democracia só existe no plano nacional ou subnacional, né? No plano internacional que nós temos, não é a globalização que elimina os Estados nacionais, não, é a persistência de um mundo dividido essencialmente em Estados nacionais, que cooperam mais ou menos, se aliam para enfrentar determinados problemas, que atuam em cooperação, mas que estão em confronto ou em contradição com muita frequência. E De Gaulle, que eu citei no finalzinho da minha apresentação, dizia com muita razão: as nações não têm amigos, têm interesses. Então, todos os países que funcionam bem, todos os países que cuidam das perspectivas das suas populações corretamente, são aqueles que prezam a soberania nacional. Os que cedem à soberania nacional, transferem os centros de decisão para fora do seu país, eles acabam mal, acabam sempre pendurados em interesses que não são aqueles do seu país, né? Agora, a frase que você menciona é uma frase de abertura de um artigo que saiu agora segunda-feira em vários lugares, uma coluna que eu tenho em quinzenal. Era um artigo, na verdade, que eu queria... Era um artigo em que eu queria fazer algumas previsões políticas. Então, eu fiz essa frase para avisar que, embora eu fosse fazer previsões políticas, eu sabia muito bem que a política, pela sua própria natureza, é um deserto de profetas. Ou seja, todos que se avoram a experimentar a condição de profetas da política tendem a se dar mal, né? E, no entanto, o exercício da política exige que se tente contemplar o futuro, né? E nesse artigo eu fiz algumas considerações sobre o que se desenha na política brasileira, apesar da ressalva de que não há profetas em política, o que se desenha na política brasileira com os fatos importantíssimos que aconteceram agora em março, né? O agravamento da pandemia e a percepção de que isso se deve em larga medida, preponderantemente, ao fracasso do governo Bolsonaro, a erosão do apoio social e político ao governo federal e a volta de Lula, graças às decisões do Supremo, de Fachin, e depois a decisão de declarar suspeição de Moro, né? Na realidade, o artigo foi escrito antes da decisão de terça-feira que declarou a suspeição, a parcialidade do ex-juiz Moro, mas ali eu fui um profeta, antecipei corretamente. Antecipei, foi um mini profeta, porque eu antecipei corretamente que a suspeição do Moro era praticamente inevitável. Mas o que é importante dizer? Por exemplo, tem ainda questões no Supremo, a questão da decisão do Fachin. Se me perguntar, eu acho que ela vai ser confirmada, vai ser derrubado o recurso da PGR contra a decisão do Fachin, anulando todas as sentenças por vício de incompetência do juiz, né? Por violação do princípio do juiz natural, né? É provável que prevaleça, mas tudo que acontece no Supremo tem uma dimensão política, né? Embora juridicamente pareça clara a fundamentação da decisão do Fachin, ela foi tardia, mas parece clara, não se pode excluir uma reversão do quadro, né? E nesse artigo também eu fiz algumas considerações sobre o que acontece agora, né? E então nós temos um cenário hoje, se você tirar uma fotografia das intenções de voto, você tem hoje uma eleição que daria Bolsonaro e Lula no segundo turno, com vantagem para Lula. Então, olha, eu vou dizer a vocês, eu tenho bastante experiência, eu não me recordo de ter visto um mês de março, um mês qualquer, que tenha trazido tanta mudança. Algumas negativas, como a crise de saúde pública, algumas positivas no plano político, com o reconhecimento que o Bolsonaro é responsável pela tragédia e com a volta de Lula com direitos restituídos, elegível ao tabuleiro da política brasileira. Obrigado, Paulo. Aí deu para essa questão da sua frase, a política é um deserto de profetas, né? Realmente é uma frase forte, você esclareceu, mas mostra que realmente é possível fazer análises finalistas, né? Como você de fato fez aí com relação à decisão né, do Supremo Tribunal Federal com a suspeição de Sérgio Moro, e já antecipando, né, que nós esperamos também que se confirme a decisão de Fachin no plenário do Supremo Tribunal Federal. Assim esperamos, não queremos que o Supremo Tribunal Federal, é importante registrar isso, Francisco e Paulo Nogueira Batista, não é admissível que o Supremo seja um agente político contra a democracia. Isso já aconteceu outras vezes, essa mesma composição do tribunal. Então, nós, né, da sociedade civil, estamos colocando com clareza: o Supremo Tribunal Federal não pode interferir na democracia do Brasil, e assim esperamos que confirme a decisão e resgate os direitos políticos de... Ô, Jorge, não, só um detalhe não, um aspecto importante, sem querer prolongar muito essa questão jurídica. Não, pode prolongar, nós estamos aqui dialogando. Que nem é a minha especialidade, mas os especialistas apontaram com grande ênfase e clareza que a decisão, a tentativa do ministro Fachin de encaminhar a sua decisão, o recurso contra a sua decisão, a apreciação do plenário, é antirregimental. É verdade. Então, uma primeira questão que vai ter que ser decidida é se tem sim cabimento, e parece que não tem, o plenário avaliar o recurso da PGR. O mais correto, pelo que dizem os especialistas, seria remeter à segunda turma do Supremo, a mesma que julgou a suspeição do Moro. E, nesse caso, as chances de aprovação do recurso seriam ainda menores do que no plenário do Supremo. Portanto, prevaleceria a decisão do Fachin. Na verdade, vai ter que ter uma questão de ordem, né? Isso vai ser levantado pela defesa do presidente Lula ou pelos próprios juízes, né? Principalmente os juízes da segunda turma. Sim. Eles vão levantar uma questão de ordem porque o julgamento já estava em curso. Os recursos já estavam em curso da segunda turma quando o Fachin mandou para o tribunal. Ele não tinha que mandar para o tribunal. Quando muito... Quem é competente para decidir a decisão dele, né, revisar a decisão dele, seria o colegiado da segunda turma. E da segunda turma, sim, é que poderia, se fosse o caso, de caber o recurso para o plenário. Então, não é o caso da decisão monocrática dele. Então, vai ser uma decisão de ordem, vai ser debatida futuramente, mas como nós temos dito aqui nos outros programas anteriores, nós estamos muito alertas, porque a classe dominante do Brasil não dorme. Não dorme. Por isso, nós estamos aqui exigindo do Supremo Tribunal Federal que se faça justiça e não se repita a trágica decisão do habeas corpus do presidente Lula na presunção de inocência, em que o general Vilas Boas, que agora diz que foi o comando do Exército, junto com ele, que ameaçou o Supremo Tribunal Federal. Jamais queremos que isso se repita no Brasil. Isso não poderá se repetir jamais, como a ditadura também de 64 nesse país. Francisco, passo a palavra para você. Microfone. Microfone, Francisco. Fechou. Paulo, uma coisa importante que a gente está vendo, e você é um participante, foi um operador, né, e conhece isso muito bem, é que a maioria dos países do mundo atingidos duramente pela pandemia desenvolveram mecanismos de renda básica, de apoio a pequenas, médias empresas, inclusive a grandes empresas, como nos Estados Unidos, né, para superar, né, essas diversas ondas da Covid. Na verdade, estamos vivendo epidemias dentro de epidemia, né, nesse momento. Mesmo o FMI, né, aconselhou a que se abandonasse políticas neoliberais, para ficar mais simples nesse sentido. Em compensação, no Brasil, o ministro Paulo Guedes tem feito questão de colocar dentro da sua atuação aquela bomba no bolso que ele falou. Tá? Isso parece muito claro, por exemplo, na questão da ausência de aumentos durante vários anos, que vai reverter para o SUS. Se é do serviço público, como é que você vai fazer uma política de não ter aumentos que vai atingir a estrutura do serviço público? As pessoas parecem que esquecem que o SUS é serviço público, né, durante longos anos. Né? Como é que você enxerga essa coisa, de um lado, de dizer que está apoiando e está fazendo uma política de combate à pandemia e, por outro lado, desestruturando o serviço público e implementando, né, medidas, né, não exatamente neoliberais, mas muitas vezes ultraliberais no Brasil? Chico, a orientação do Ministério da Economia é muito confusa, muito inepta, muito ideológica, no meu entender. Eles têm feito avaliações incorretas, repetidamente, sobre o alcance da pandemia, sobre a necessidade de medidas compensatórias em razão da pandemia. Então, nós estamos numa situação em que o auxílio emergencial, que foi importante no ano passado, foi suspenso, foi pago até dezembro e só vai ser retomado em abril. Assim mesmo, com menor valor, atingindo menor quantidade de pessoas e com uma duração menor do que nós observamos em 2020. Né? Isso no momento em que a pandemia se agravou comparativamente ao que aconteceu no ano passado. Então, como é possível, por exemplo, pedir às pessoas que não circulem, fiquem em casa, as pessoas de baixa renda, sem dar um apoio para que elas possam efetivamente ficar em casa? Uma minoria da população tem condições de ficar em casa, classe média, classe alta, mas o povo não pode. Então vai continuar indo à rua, mesmo arriscando a sua vida, né, para tentar obter algum sustento. Daí a função importantíssima que teria o auxílio emergencial mais considerável, mais forte, agora em 2021. Qual é a razão? Qual é o problema? O problema é que isso, eu não estou dizendo que que isso não é importante. É que as contas públicas brasileiras estão num estado problemático, vamos dizer assim. Os números pioraram muito em 2020, em razão da crise econômica, da pandemia, das medidas de emergência que foram tomadas. O déficit foi muito alto, a dívida pública cresceu rapidamente. Então não se pode descuidar das contas públicas, isso eu entendo. Né? Mas o problema é que a administração das contas públicas está tolhida por uma visão altamente ideológica da parte da equipe econômica e por um emaranhado de regras fiscais mal pensadas que hoje vigoram na economia brasileira. Estou me referindo à combinação de... Perdão. Quer dizer, tem duas coisas que têm sido ditas que parecem que não estão sendo consideradas. Pode ser erro meu. Quer dizer, em primeiro lugar, essa dívida é interna. E dois, essa dívida é em moeda brasileira, ao contrário daquela época que você tão bem descreveu, que era uma dívida em moeda externa. Isso não faz diferença? Faz. É um dos pontos fortes da situação das contas públicas brasileiras, que, graças ao que aconteceu em governos anteriores, Lula, Dilma principalmente, a dívida pública brasileira tem uma estrutura mais favorável sob certos pontos de vista. Ela é uma dívida, sobretudo, com residentes e, sobretudo, interna em moeda nacional. A participação da dívida externa na dívida pública é pequena. Na realidade, se você observar, o setor público é credor líquido em moeda estrangeira porque tem reservas internacionais altas, também acumuladas no período Lula e Dilma. Então, as reservas são maiores do que as dívidas externas do setor público. Isso ajuda bastante, mas não significa que a gente possa se descuidar das contas públicas, porque, havendo uma desconfiança quanto à capacidade de conduzir as contas públicas, haverá um encurtamento progressivo dessa dívida, que já é de curto prazo, e tensões no mercado cambial. Uma coisa é você expandir a moeda, expandir o déficit sem grandes preocupações, como acontece agora nos Estados Unidos, não sem grandes preocupações, eu não diria, mas olhando exclusivamente para o possível efeito inflacionário que um pacote de expansão fiscal possa ter, isso é nos Estados Unidos, que são um país emissor de moeda de reserva internacional, da moeda hegemônica. Num país com moeda frágil, não se pode desprezar inteiramente o impacto que as finanças públicas têm sobre a condução, sobre a situação da economia. Então, não se pode ignorar esse problema. Seria fácil se nós pudéssemos, né, rodar a maquininha e fazer tudo funcionar e pagar tudo, não. Agora, também não é possível o que nós temos hoje. Nós temos um teto de gastos estabelecido no governo Temer, mal pensado, meta para o superávit primário, regra de ouro que advém da Constituição. Agora, novas metas fiscais derivadas da PEC, chamada PEC emergencial, que estabeleceu gatilhos para a União e para os governos estaduais e municipais. Então, a administração das contas públicas ficou muito rígida e o governo passou a se valer de expediente atrás de expediente para fazer face a essa rigidez. Então, na realidade, o que você vê é que, apesar do conservadorismo econômico, da equipe econômica de Paulo Guedes, o teto está sendo corroído na prática. Ele foi efetivamente suspenso no ano passado, e esse ano ele está sendo contornado de várias maneiras, com várias manobras contábeis, e inclusive com a edição de créditos extraordinários, né? Então, por exemplo, esse valor de 44 bilhões reservado para o auxílio emergencial a partir de abril é extrateto, né? Se for necessário, provavelmente será, prorrogar ou ampliar o auxílio emergencial ou introduzir outras medidas de apoio às empresas, retomando alguma coisa que já foi feita no ano passado, é bem possível que seja feito também extrateto, né? Então, o governo já está, na prática, tentando contornar essas restrições, mas tudo isso gera uma barafunda, na realidade, que dificulta muito a administração pública brasileira. A reforma tributária teria algum papel nisso? Poderia ter. Agora, a reforma tributária, ela poderia ter... Eu já escrevi sobre isso também recentemente. Trata-se de tributar os super ricos, que tem no Brasil um paraíso fiscal. Herança. Não só rendas altas, herança, doação, riqueza, não é? Nós temos Se você observar o sistema tributário brasileiro, ele poupa os ricos. O Brasil é quase um paraíso fiscal para os super ricos. Então, uma forma de fazer face à crise seria introduzir uma tributação emergencial ou permanente sobre as rendas muito altas, sobre a riqueza elevada, para que se tivesse uma fonte de financiamento das medidas emergenciais, sem dúvida. Você mataria dois coelhos, né? Você tornaria mais justa a estrutura tributária e arrecadaria recursos para enfrentamento da pandemia, tirando recursos daqueles que não têm propensão a gastar e pegando esse recurso para injetar, para colocar na mão daqueles que sim têm propensão marginal a gastar alta, que são os mais pobres que estão na emergência, né? Paulo, você tocou no ponto aí. Jorge, quer dizer, uma das coisas que se diz é que se você tributar os mais ricos, eles vão fugir com dinheiro para outros países. Bom, na União Europeia, na Inglaterra ou nos Estados Unidos, os tributos são muito altos. Para onde que eles levariam esse dinheiro? Quer dizer, me parece esse argumento meio complicado. Ou eu estou errado, Paulo? Não é um argumento que você possa desprezar inteiramente, porque pode haver fuga de capitais com o aumento da tributação sobre os super ricos. Essa fuga de capitais poderia se dirigir a paraísos fiscais, por exemplo, né? Então, tem que ser bem calibrado para evitar um movimento desse tipo. Mas eu quero acrescentar aqui uma coisa. Um dos grandes problemas que eu não mencionei na minha apresentação do modelo econômico brasileiro das últimas décadas foi a excessiva abertura do movimento de capitais, de entrada e saída. E essa excessiva facilidade com que entram e saem capitais dificulta a política tributária, favorece aqueles que podem tentar escapar de uma tributação mais justa, transferindo recursos para o exterior. Então, uma parte importante, uma política de desenvolvimento e com justiça, é restabelecer mecanismos de regulação dos movimentos de capital, bem pensados e bem calibrados. Ok. Ô Paulo, você tocou aí, né, na sua fala agora, em algumas alterações constitucionais, como o governo Temer, limite de teto, como essa proposta de emenda à Constituição agora da crise emergencial e outras que tenham acontecido no Brasil, né, que, na verdade, só tem favorecido o capital financeiro, né, porque, na verdade, tira do Estado brasileiro, né, dos governos, a capacidade de gerir o orçamento e de gerir o Brasil, porque toda arrecadação, né, fica basicamente controlada pelos financistas. Eu me lembro que há um programa nosso aqui com o José Genuíno, ele usou uma frase muito forte. Ele disse o seguinte, que nós estávamos no Brasil, principalmente depois do golpe de 2016, e no governo Bolsonaro se intensifica, fazendo uma reforma constitucional por dentro da ordem, sem fazer uma nova Constituição, quer dizer, os financistas estariam criando uma nova ordem constitucional. Como você tem visto isso, Paulo? Não, sem dúvida, o que houve, não só agora, hein? Nem só no governo Temer, mas também antes, no governo Fernando Henrique Cardoso, houve toda uma tentativa de, através de sucessivas emendas constitucionais, ir alterando o marco constitucional em etapas, é como se tivesse havido uma reforma constitucional profunda que teria que ter sido feita a rigor numa nova constituinte, né? Você recorda que Fernando Henrique Cardoso anunciou, ao tomar posse como presidente, nos idos de 1995, que ia encerrar a Era Vargas. Isso. E começou a fazê-lo com medidas constitucionais e infraconstitucionais, que agora foram retomadas no governo Temer e no governo Bolsonaro. No que diz respeito às finanças públicas, é importante entender qual é a natureza do problema. Uhum. A natureza do problema é a seguinte, é que o Estado brasileiro, ao longo do tempo, não administrou de maneira confiável as suas finanças. Em alguns momentos, sim, mas, regra geral, não. Gerou uma desconfiança quanto à sua seriedade, né? Então, você tem a percepção daqueles que podem financiar o Estado de que o Estado não administra suas contas com cuidado e rigor, né? Qual é a solução para um país, para um Estado que tem problemas de credibilidade? A solução é buscar regras, é implantar regras. Qual é a função da regra? A função da regra é dar a confiança, amarrar o governo com o intuito de dar confiança ao mercado. O governo diz, olha, eu vou obedecer a seguinte regra estrita. Chegaram a colocar regras fiscais na Constituição, o teto de gastos. O teto de gastos é um teto constitucional. Além de mal pensado, ele está inscrito na Constituição, né? Então, o que acontece é que você, ao tentar restabelecer credibilidade com regras, você perde flexibilidade. E quando a instalação de regras é tumultuada, feita de maneira impensada, você tem um amaranhado de regras que geram confusão e tiram flexibilidade e não restabelecem credibilidade. Então, essa opinião não é consensual entre economistas que são críticos do governo, mas eu acredito que seria importante no futuro debater que tipo de regra se criaria para substituir esse emaranhado de regras atualmente existentes no Brasil. Aliás, como se não bastasse, a PEC emergencial, essa proposta de emenda constitucional que foi aprovada agora há pouco, ainda anunciou a criação de uma nova regra fiscal, por meio que dependerá de lei complementar, que teria dívida pública como critério de acionamento. Então, como se não bastassem as regras existentes, anunciou-se a criação de uma nova regra que será muito problemática também. Paulo, você veja uma coisa, né? Olha as contradições. Os juristas liberais, né, sempre defenderam constituições pequenas. E eles diziam, quando saiu a Constituição, a Constituição brasileira é muito grande, tem 240 artigos. Nós temos que fazer uma Constituição enxuta, bem enxuta, só com princípios, a exemplo da Constituição americana, que não é verdade também, que tem diversas emendas na Constituição americana. Mas agora, quando é para atentar contra os interesses da população, né, governos que possam, né, corresponder medidas, né, para atender situações emergenciais, vêm esses mesmos juristas liberais propor reformas constitucionais para tornar a Constituição mais rígida, as normas mais rígidas. Quer dizer, então a verdade é o seguinte, o liberalismo, ele não tem nada de liberal. Ele é a contradição em si. Ele é o regime que mais encarcera, ele é o regime que propõe a escravidão, e é o regime também, conforme a sua conveniência, que propõe normas, né, que não são flexíveis, normas mais rígidas. Tudo é conforme o interesse do dono. Estou fazendo essa colocação porque é absurdo você colocar no texto constitucional que vai não ter concurso público por 15 anos, e não vai poder dar aumento para servidores públicos. Isso não é norma para estar na Constituição. A Constituição é para tratar de coisas maiores, e não para coisas, né, eu considero momentâneas de governo. Mas, na verdade, é um governo, nós estamos diante do governo Temer e do governo Bolsonaro, que foram governos que se colocam docilmente a favor do capital financeiro contra os interesses do Brasil e do seu povo. Francisco Carlos. Paulo, outra coisa que você esteve no coração dessa questão, você esteve lá pilotando isso, né? São os BRICS. O que aconteceu com os BRICS, Paulo? Qual é a situação que... Porque era uma política fantástica como política externa do Brasil e como proposta, né, capaz de criar metas de desenvolvimento, possibilidades de desenvolvimento. Nós hoje chegamos à situação alegre, para alguns, de pária internacional. Olha, Francisco, esse é um tema muito importante, é um tema que eu desenvolvo em grande detalhe nesse meu livro, O Brasil Não Cabe no Quintal de Ninguém. Esse meu livro é o único relato existente de uma pessoa que participou do processo BRICS e que publicou a sua experiência. Não, que eu saiba, não existe nenhum outro sobre isso. Os BRICS continuam funcionando, seguindo as suas rotinas, se reunindo periodicamente. O banco que os BRICS criaram está em Xangai funcionando, não tão bem quanto poderia, mas está funcionando. Criou-se um fundo monetário dos BRICS que está pronto para operar. Estava lá. Um fundo monetário dos BRICS está pronto para operar. Então, os BRICS continuam. Agora, o que eu digo no meu livro sobre isso é que, embora o Brasil tenha uma tendência a subestimar, e talvez os brasileiros não tenham percebido isso ao longo do tempo, durante muito tempo o Brasil foi uma espécie de motor dos BRICS, em várias questões. Eu testemunhei isso, sabe? Participei disso. Era uma das engrenagens desse motor, né? E quando o Brasil entra em crise profunda, a partir do final do governo Dilma, do governo Temer e agora com o governo Bolsonaro, os BRICS perderam um motor importante. Então, o processo não tem o brilho que teve, não tem o conteúdo que teve no passado, mas está lá. Continua sendo um grupo dos quatro maiores emergentes, mais a África do Sul, que também é muito importante, e que pode ser retomado com força se todos os países estiverem engajados plenamente, se o Brasil retornar à sua condição de praticante de uma política externa independente. Então, as coisas não foram perdidas totalmente, mas estão mal paradas em função não apenas do Brasil, mas de outros fatos também, que eu não creio que a gente tenha tempo de discutir agora, porque nós estamos nos aproximando do final do nosso tempo, né? Paulo Nogueira Batista Júnior, queremos te agradecer a sua participação aqui no SOS Brasil Soberano, em especial no nosso programa Soberania e Debate. Você nos ajudou aí a compreender um pouco a questão da economia, a questão das relações internacionais. Queremos te agradecer muito, Paulo. Deixo agora você para as suas considerações finais. Não, eu só queria dizer que foi uma satisfação participar desse debate. Eu acho que o nome do movimento de vocês, SOS Brasil Soberano, é muito oportuno, porque eu nunca vi na minha vida a soberania brasileira tão ameaçada como agora. Então, foi uma satisfação poder participar desse debate e vamos ficar em contato para possivelmente fazer outras discussões mais à frente. Muito obrigado, Paulo, mais uma vez. Aqui o Soberania em Debate, um programa do movimento SOS Brasil Soberano, do Sindicato dos Engenheiros no Estado do Rio de Janeiro. Aguardamos todos vocês na próxima semana.